Estamos aqui no pronto atendimento em Lagoa Formosa, onde na manhã desta quarta-feira, dia 1º de novembro, aconteceu um parto inusitado. Nós estamos com a doutora Amanda Brito, que conduziu esse parto, que vai falar com a gente sobre esse fato. Doutora, como que aconteceu esse parto? Conta pra gente. Então, a Daiane chegou pra gente com 38 semanas, já com algumas contrações regulares. A gente fez os primeiros atendimentos dela, trouxemos ela pro quarto, acolhemos ela. E aí a gente fez todo o primeiro atendimento, ausculta do bebê, fizemos o toque, vimos como que estava o colo, a altura uterina, tudo. E notamos que a Daiane já estava em trabalho de parto. E aí por isso já preparamos todos os materiais para atendimento dela e pro bebê, tudo que a gente tem aqui de recurso, por mais que a gente não seja um centro de maternidade. A gente tem todos os recursos necessários para os primeiros atendimentos dela e do recém-nascido. Então a gente fez isso, tivemos um parto tranquilo, sem complicações, sem intercorrências, o bebê nasceu bem, com peso bem, comprimento bom e tudo tranquilo. Doutora, já era esperado o parto dela, não para Lagoa Formosa, né? Mas já estava nos dias. Isso, faltavam 2 dias para chegar no dia dela mesmo, só que o nenenzinho quis nascer um pouquinho antes. E aí, como não deu tempo da gente transferir, por mais que cadastramos, o neném quis nascer aqui. E aí, assim, aconteceu. Graças a Deus, tudo bem. Então, ainda a gente vai falar também com a enfermeira Tainara Cristine, que auxiliou a doutora Amanda nesse parto. Conta pra gente, você dizia que já conduziu mais de 30 partos? 43 partos com esse rapaz aqui. E como que é isso? Conta pra gente essa situação, cada nova experiência, uma emoção nova, é uma descoberta na hora, né? Porque a gente não sabe como a gente vai esperar esse bebê. E dessa vez foi com grande sucesso. O Abraão nasceu com bem-estar geral, né? Choroso na hora, a abertura ocular, o peso excelente. Já mamou nos primeiros minutos. E estamos aguardando agora a avaliação do pediatra para a gente estar finalizando esse caso e ele seguir com grande saúde para casa. E a mãe, a Daiane Venâncio, está toda sorridente aqui. Ela falou para a gente que já é o quarto filho. O Abraão Henrique chegou todo bonitão. Olha, a gente vai mostrar. Ele está dormindo, né? Isso. Está dormindo. Conta pra gente como é que foi isso tudo, como que você tava, onde que você tava. E você já imaginou realmente que ele fosse nascer ou você passou mal? Eu já tava imaginando, já tava sentindo as contrações mais fortes, pensei, de hoje eu não passo. Aí subi pra casa da minha mãe, vim pra cá e chegando aqui não demorou muito não. Mas aí você imaginou que ele fosse nascer aqui no pronto atendimento? Você pensou que chegava aqui e dava tempo de ir até pra Patos? Eu cheguei a falar que não ia dar prazo, gente. Cheguei lá. Aí eu ganhei aqui mesmo. Mas estava muito ansiosa para pegar ele. E o bom é que você está feliz, ele está sadio, né? Está dormindo, mamou muito. E agora? A gente renova, né? A cada parto a gente se renova, se sente renovada. Mãe de novo é uma sensação... Muito alegria. A gente não consegue explicar. E... Você tem quantos anos, Dani? A gente mais forte, eu tenho 24. 24 anos, já é o seu quarto filho, então. Isso. E o último... Você espera que seja o último, né? Então. Se Deus quiser. E tá, o Abraão, agora, o procedimento que você falava, doutora, é ir até Patos de Minas, né? Para protocolo. Isso. E depois voltar para casa. Isso, exatamente. Agora a gente fez o cadastro para poder encaminhar para Patos, tanto a mãe fazer uma avaliação e o neném também fazer uma avaliação, o pediatra, fazer a finalização de todas as vitaminas que ele precisa, as vacinas que ele precisa, o primeiro atendimento e depois receber a alta para casa. É comum esse tipo de parto? Em pronto atendimento? Não é assim, do dia a dia não, mas de vez em quando até costuma aparecer algumas. A maioria a gente consegue encaminhar, porém o Abraão foi um pouquinho rápido, ele quis sair aqui mesmo. Então falamos aqui com a doutora Amanda Brito, do pronto atendimento da cidade de Lagoa Formosa, com a enfermeira Tainara Cristine, com a mãe Daiane Venâncio, que está aqui segurando o bebezinho, o Abraão Henrique, que nasceu de forma inusitada nesta manhã de quarta-feira, dia 1º de novembro, aqui na cidade de Lagoa Formosa. Obrigado a você, Baiane, felicidades aí para você e para o Abraão. E obrigado a você também, doutora, você também, Tainara. E parabéns aí pelo trabalho de vocês. Obrigada.